como não sabe historicamente, Cabo Verde, quando foi descoberto, nunca tinha ninguém, se trouxe para ali aqueles colonos portugueses, trouxe aqueles escravos de costa ocidental. Cabo Verde foi sempre, nessa história, um porto de passagem. Desde de 1462-67, no início da história de Cabo Verde, Cabo Verde foi sempre um porto onde escravos tabinha de continente africano, também para a Europa e depois também para o Brasil. Foi descoberto pelos portugueses em 1460 e essas ilhas eram desertas. Foram povoadas, uma mistura de raças, tais quais como também de escravos e também de pessoas dos outros países, em que temos esta mistura no sangue, que é interessante. Mas a nossa cultura, de facto, a música cabo-verdiana tem muita importância na identidade do nosso país. Depois, um está a trazer as suas músicas de um bando, outro está a trazer daquele outro, vem fazer que as misturas, depois, passados os anos, se solidifica até aqui, no bem, até fazer parte de nossa identidade, aquele morna, aquele coladeira, especificamente que a evolução que tive ali dentro. A música de Cabo Verde está estritamente ligada à história de Cabo Verde. Ela nasce no contexto de evolução de comércio atlântico dos escravos. Cabo Verde também ser primeiro entreposto de escravo, primeiro entreposto de compra e de venda de escravos no Atlântico. E naquele contexto fechado, limitado pelo mar, limitado também por aquela nossa paisagem geográfica, seca, calor, fome, aridez do sol, que também nasce uma nova forma de música. Exatamente, exemplo de Cabo Verde e vários artistas mundiais são música, artes em geral, toca pessoas. A primeira riqueza cabo-verdiana é a riqueza humana, do esposo que vem a música atrás da gente. No estado sempre te imaginar, te pensar, mas o meio é pequeno. No meio pequeno. E eu creio que não te fala de música e não te esquece, nunca deve perder de vista a importância de música como um instrumento de comunicação. Não tem qualidade e não tem um ADN muito especial. Não estou pensando nisso. O Cabo Verde não tem onde que ele vai. Ele está tinha a marca. Na música, isso é muito bem demonstrado, que sempre tem uma ligação. A mim sim gosto de música, que a música tem a ver realmente com o passado que até esquece. Esse dentro de DNA cultural. O que é DNA cultural? É a nossa capacidade intelectual, é a nossa capacidade até inconsciente de captar algo que aconteceu no nosso passado e que está dentro de nossos arquivos, de nossa memória mais remota, mais esquecida. Mas é um país de passagem, onde muita pessoa sai de passagem, muita pessoa fica exposta para o mundo e muita recebe de pessoas de fora. Então, o que é que foi a nossa história? Então, nós é uma música tradicional, se não é essas origens, tem várias origens. E até hoje, o que é que acontece? Ainda botei de novos tipos de surgir. Dois jovens que te acompanham em linhas diferentes. Vou dizer que para mim é mais forte no Cabo Verde é a identidade. Mas que não pode ter músicas comigo em infância, mas com identidade tchau forte. Moda morna, coladeira, funaná, batuque, tudo o que entra ali na nossa terra, que é feito para crioulo, é bom e tem tido um desenvolvimento espetacular. A música de Cabo Verde está num nível altíssimo. Porque depois, por exemplo, tive aquele pulo que cesária da gente, e tem malta te dá aquela continuidade. E é bom sinal. Acho que o nosso poder musical é até mais forte do que o nosso poder político, sinceramente. Porque ele está a ultrapassar fronteiras sem burocracia, deixa-me dizer assim. O menino te nasce, a hora que o menino nasce, está por na costa e está para a Japão. Uma vez um maestro brasileiro chamou Flama, nós é mais musical que o povo do mundo, nada disso, não creio que é aquela coisa ali.
Uma vez o mestre brasileiro na Fortaleza chamou para comprovar para mim, estava com um grupo de amigos, para falar amigos, sei que a verdade é uma criança de colo na Cabo Verde toube música tabaja. Não pensa natural, nem pensa no todo bebê de mundo. Então o que está fazendo? A mim não quer reparar. Eu falei, não. Porque ele é característica aí na Cabo Verde. Ele falou, para morre, e que sabe. A música tinha uma função de integração social, além de ser, de obedecer aquele impulso que nos sentiu para produzir cultura e para viver no meio de cultura. Bom, o ser humano é um ser fundamentalmente cultural. E hora que nos fala de comunicação, nos fala também de resistência passiva. E na Cabo Verde, justamente, música que surge no momento onde os escravos estão procurando formas de comunicação. Finação tem aquele três partes. Tem tristeza, tem esperança, mas tem educação. Educação que te reequilibra alguém que está de uma parte triste e outro alguém também que no fundo cria esperança. Entre, e finação está ali te balança. Então tem que ali, não podia ter que ali, mas povo, sociedade tem que ter um olhar, uma visão comum do futuro. E no fundo, música de resistência passiva, justamente, era sempre um balanço entre tristeza, extrema tristeza e grande esperança que amanhã seria melhor, mas também como não te vive hoje, mó que não te dá passo para bem, te quer esperança. Música faz parte de nossa vida. O cabo-verdiano nunca vive sem música. De um tipo ou do outro, mas tudo onde vai na Cabo Verde tem uma música. Ou no interior de Santiago, através de batuco, ladainha, funaná, tudo isso, na toda ilha tem outro estilo, tudo alguém tem sua forma de expressar sempre dentro de música. Música está na base de toda a nossa comunicação. Até se bobeia para a história ainda mais longe, políticos, Amílcar Cabral mesmo é o primeiro que utiliza a música para chegar às pessoas. Então, dentro de música tem tudo, reivindicação social, que seja meninos de rap, música urbana, então utiliza, mas também, o que o baú de batucadeira, na dente de ser batuca tem reivindicação também. Então, sempre música usada para muitas coisas. Então, o cabo-verdiano tem música na pele. E por isso que qualquer cabo-verdiano sabe ou toca algum coisa ou canta algum coisa. Na qualquer país que não canta, não está China, está falando com uma das suas músicas, está parecendo um ritmo que está nesses países. Imagina, também Europa, Eastern Europa, está falando, oh, aquela música que eu toco lá, está lembrando daquela música que minha avó, Tubiba. Também Turquia, está falando aquela. Também França, está falando. É por isso que pessoas gostam tanto de música cabo-verdiana. E por isso que qualquer país onde é que a gente canta, esta adora a nossa música, como é que tem entender coisa que a gente está falando. Mas tudo que esse ritmo que não tem, é um ritmo que te lembras de algum ritmo que existe nessas músicas. Então, o que quer dizer isso? Quer dizer que a nossa música cabo-verdiana é uma mescla, é um mescla de música de mundo. Tem música popular, que é música do povo,
tipo, não tem música tradicional e etnográfica de um país. A única coisa que foi que os africanos, que bem junto no governo, para sobreviver, foi que a manifestação, que a arte, a cultura, a pamode, esse fisicamente foi magoado, mas espírito nunca foi. Esse que consegui alcançar esse espírito pamode, coisa que pôs vivo foi que as músicas, que as manifestações e que esses rituais que se tinha. Muitos ficam revelados quando eu acho que eu levo tudo bem para a história, só para a banda, onde gostamos de nós como dar uma chave. Sete manda nós um mensagem em torno do interior, porque é bem que vale mais. Manda tinda, sete da cojeme, baixo cama. Canhoso é medo menor, que ele mantém que ele manda para tudo cabo. Santa Catarina, engenho grande, engenho pequeno, pico de outro mundo. Santiago Pedro Avarício. Tenho bastante tempo que você quiser saber. A vitinda, tinda, sete a subitera e rinda da brinca, nem tinha novo. Aí é. Santa Cruz, Fray Maria, minha mãe, minha mãe, minha mãe. O batuque naquela época ainda tinha uma função social de, muito importante, que era não só de integração na vida daquelas comunidades, da população, de jovens, de visitantes, de quem que vive lá. Tinha uma função de integração social muito grande. Ou quem falava batuque de antigamente, aquele batuque que me enconche ali, a partir de 1970, 1971, portanto, antes de independência. Quem tu utiliza instrumento acústico é morno com colherão. Agora, e batuco, funaná e São João, que é ali, e que é ali goce bem e por um instrumento elétrico. Ou mesmo com um instrumento acústico também, se eu quiser. Mas é da origem de guitarra com cavaquinho. Na campo musical, um mesmo motivo para cantar era outro. Tema que tachava na batuco, antes outro. Por isso que o papo de batuco está dividido batuco na fase. Antes da independência de Cabo Verde, depois da independência de Cabo Verde, e antes da independência de Cabo Verde, eu falei, tema era totalmente ligado à colonização que eu estava. Depois, tem duas grandes fomes antes da independência, que é a fome de 1920 e a fome de 1947. Duas grandes fomes, não quer dizer que não houve, mas houve fome, desde 1800 houve fome, uma fome mais cicatrizante, mais marcante. Se uma família se está passa fome, e vou pôr em uns países que está sentindo meninos, e está contando a história de que tempo que eles vão duro. E para aquele noite que os meninos que estão pensando em comida. Essa lá que está sentindo a história é mais uma noite que vai ser que a preocupação de onde que estará a comida para aquele alguém. Então, não batuco no tema, eu estava retratamento totalmente. Era fome, falta de chuva, depois estava em maltrato de colonização, falta de respeito ao colonizador do ponto de vista do Cabo Verdeano e tudo cantado no tema. Hoje, então, dou uma citação, um exemplo de finação de Inácio Gomes. Inácio Gomes tem finação que ele falou assim: Chama Maria nasce a Coreia, mulher de abelho que vai linda. Não me conselho que está dando para não mostrar ao mundo aquilo que é verdade. Oh, belém, mocinhos. Não tem nenhum conselho para andar nós, mocinhos. Que lá que eu sou de alguém, lá canho os flames, alguém para morrer dentro de alguém, que alguém. Para vir que é um bem, para vir mal. É mais fácil que o mal, para vir bem. Amigo que dá amigo, amigo que compra amigo, amigo que mata amigo, amigo meu que tem amigo, que tem ninguém, que dá para mim que assim. E começa com a descrição. Então começa a bairro, a fala. Onde que uma identidade está mata porco? Não sabia entender, para bem ter carne, para bem ser carne, está muito gordo, não tem dinheiro, está muito chefe, para bem ser carne, está bem pesado, não tem dinheiro, está bem contado. A mira em tu pilorinha, sei quem é, sei bem na rua, meu cunha filho, em tu pilorinha, canto quem sei, para mal olhar. Um olhar branco estava em Lisboa,
Rosto para Marcos está para terra, se pena bote, mané dinheiro, lá quando não, ele se viu na moita, nem sentiu na filha com a vida. Canto perguntando que ele é para morrer, falou, mas que até morre, que fosse assim. Pai Biame estava novo na mocidade, e se que sofre a mona com essa coisa, pediu, pessoa para baixo, pedi balanta, pespera, som para baixo, pedi saudade, mena figueira, portuga, que bicho tonta com menel, que era turano tabacaraco. Um provérbio dedicado à colonização. Que provérbio que a Freire Tarafano, quando a gente já está mata por continuar, a gente não vai vender um carro, esse carro é muito gordo, que dizia que tudo vira para dinheiro. Batucaria era catacantar para dinheiro. Aquele é um cabaço. Antigamente estava fazendo de coco. Também olha, coco estava tchau, estava gado, coco, houve um político, comeram coco que plantaram coco, hoje que tem coco. Coco era grande, que estava para fazer assim boa. Mas assim, o coco desaparece, fica pequenote. Então, gosto de fazer de cabaça, de cabaça. Mas cabaça, que qualquer cabaça. Tu terá cabaça maduro. Cabaça que é maduro. Depois, tu põe água para dentro, tu corta, tem 7 dias. 7 dias que tu põe água para dentro. Pepou de endoxa, tu faz endoxamento de cabaça. Não é que tu lembra? Olha, tem endoxa cabaça. Olha, com endoxa cabaça, porque se tu pega cabaça vivo, tu só que tripa fora, com folha, é que tem um ressonar. E tem que ter uma ressonância própria, persona. Depois, que ele é pele de cabrito. Pele de cabrito que tu compra, tem de pele de cabrito, que é qualquer boreco. É um cabrito que tem uma pele mais ou menos com idade. Cabrito jovem, puta rapa, puta trata curto, puta faz curtume de pele, que é tradicional. Tapa aquela pele, vou pôr dentro de água, cutipol, depois de uma semana, e bota barra para tudo, que a cabrito começa a sair, depois apanhar, vou dar uma leveza. Como negativa, vou começar a tampa esse orifício. Depois vou ter aquele corda ali que é rabo de cavalo, ou a gente fala rabo, que é sedenha de cavalo. E o conjunto de fios é bastante forte, me mantém cerca de 10 anos com esse simboa e ainda mantém tranquilo. E é um simboa feito para mano mente. Quem é que está fazendo tudo aquele instrumento ali? Mano mente, está ali escrito, que é mora. No contínuo, ali tem um, ele é uma espécie de chave. Ele é que está fazendo toda a afinação. Repara ali, olha. Então, botei aquele chave ali, sim, de, que aquele chave ali é para boa fina, pegar essa afinação. É tudo feito. Chave também é um pedaço de pó, é feito de pó. Aquele braço ali, chamado de braço, aí ele é feito de madeira de cimbrão e tem o seu aspecto próprio. É que qualquer madeira de cimbrão, porque tem os madeiras de cimbrão que se o catral na sete de lua e tem bicho. Na sete de lua, na lua crescente, principalmente tem lua crescente, não me engano. Na lua tem nasce pequenote, lua tem nasce novo e tá batendo um de lua, que dia que lua tá ponta que eu tô aí, a camponesa tá falando, hoje é um de lua. Então aí tá começando a crise. Então na sete de lua, que é mais adequado que lua tá estando maduro, puta sabe aquele pé de pó. Ou que sabe aquele piripó, para aquele piripó começa a criar e que ele também é para cambite. Depois, bota a casca, vou construir esse embo, introduz. E depois, tem aquele triângulo, e ele que tá, exerce comunicação entre que dois fios e arco. Ou que funcionar, ele que tá, toma, tá, transmite para caixa de ressonância, e ele tem aquele orifício ali, que é um orifício de respiração de simboa ou respiração de amplificação de simboa. No tema Mano Mende, que morre, ele foi o único junto com o Nhu Henrique de Tarafã. Nhu Henrique mora no 80 e tal, que acompanhava Bibinha Cabral. Ele mora na Rua Chiqueiro, estaria com mais ou menos 5 anos, mais ou menos que Mano Mende falece. E que ele foi o último simboa que a construí. Na trefende da minha tese na Batuco, me pediu. Eu estava internado no São Domingo, canto que foi que fazer aquele simboa que vem internar na praia que eu moro. Foi o último simboa, por isso que eu tenho brincadeira agora. Por eu diabo batuco na praia, canto tempo. Orlando Pantera, fazer uma mexidinha na ela, fazer uma mexidinha que foi aquela coisa, fazer umas mexidinhas na ela, violão, fazer um, criar uma harmonização diferente para aquela coisa, que ritmo era aquele um. Ninguém se toca batuco, ninguém também fazer tocar algo assim para ninguém se tocar. Mas eu tenho uma noção de coisa aqui no Santo Papel, mais ou menos, e não tem que chamar ritmos de fogo e
e bata trabalhar, jovens, músicos de fogo, não só de fogo, de tudo, ilha pode pesquisar também um bocado. É sabe, vou fazer um Dalai abaixo, mas dentro daquele Dalai abaixo está a fazer, você está para um cena, você ir dentro do praia, meter dentro do ambiente funaná, você está a só fogo que tem Dalai abaixo. Só ilha de fogo. Mas só esse que melhor está a entender tudo nuance, esta polna se divide equilíbrio, porque ritmo de cada coisa tem esse equilíbrio. Músicos de fogo têm entendido muito bem aquela coisa que zerda com ser música de ser matriz. Tá lá abaixo já desde tempo de secre, tá lembra atravessado, já está mexendo com ele, e tá lá abaixo tem tchau coisa que da mim tem estado gostinho, tá tentando fazer umas pesquisas com nossa família lá na Talaia e minhas grandes montrão, que 10 vezes tem uns grandes conservadores que tem uma forma que se toca a Talaia único, diferente, um bill excelente, que criou de assim, está introduzindo um novo disco, aquele estilo. E o livro tem que cantar também, em língua de fogo, tchascan. Você não fala, olha da macho, não. Olha da macho, lele, ia me mostrar a bandeira, olha, tem que ter aquele ciência. Então, você, fogo sempre tive aquele complexo de língua. Coisas interessantes, mas eu tenho vergonha, mostra alguém para mim, olha que lindo. Se eu falar alguém, olha da macho, lele, vou me mostrar a bandeira, olha, mas é que igual. Ou simplesmente, olha da macho, lele, ia me mostrar a bandeira, lele, é outra coisa. É mais você canta, por exemplo, jambai, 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 não sei o um titabá, um titabá, um titabá, vou cantar bem uma coisa de aquilo. Pô, é que tem, é já é que funaná, você entende? Então, cada um tem de ser. Portanto, mas isso é um amigo de Mota Flá, foi cada cachupa que se ouve. Então, quer dizer, língua de fogo foi no único que é complexo que alguém teve na Cabo Verde, e que fogo, ser ritmos, com ser músicas bonitas, que até mostrar que teve muito, que tinha muito, muito, muita importância para mostrar aquele complexo de língua. Então, gosto, como de atrair aquele complexo, então, coisas já começam a aparecer. Bandeira. É. Aquele bordão, pode dizer, se nunca se vê tocar bordão, nunca está fazendo aquelas coisas ali. Pode dizer, não só usa bordão. Bordão é que só usa as cordas mais grossas, vendo? Essa bandeira é na 3, vendo? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 0. Na Talaia abaixo. Talaia abaixo é uma música que tem sempre três acordes. Botei um. Não estou a usar tchau flat notes. Se você toca a fone lá. Agora se na Talaia abaixo. Você tem. De diferença é de meio tom. Mas se na Talaia abaixo. É a mesma coisa, mas tem uma diferença de meio tom. Assim como Santo Antão, tem que as músicas de Pilar de Cana, que não sei quantos, que as cantigas de trabalho, ele é formatado à volta de outra sonoridade também. Só alguém de Santo Antão, nasces linguajar, que se consegue formar uma coisa que te representa. Botou ver uma música de
campo formatado a partir de tripites, que os populares cantaram, você viu, na qualquer parte do mundo, você identifica logo com Ribeira Santo Antão e seu meio ambiente. O Funaná, que é a música mais forte de Calveiro. A música mais forte de Calveiro é o Funaná. Que tem morna, que tem coladeira, que tem mazurca, que tem nada. E o Funaná depois da banca, depois eu tenho que ver. Mas depois da independência, houve, portanto, um esforço político de, realmente, de revalorização. Bom, a música de Cabo Verde mora na Cabo Verdeano. No, no momento absorve exterior de arquipélago. Tudo. Roupa, sapato, manteiga, e etc, etc. E música foi enriquecida. E grande número de Cabo Verdeano forma a partir de músicas que também de fora. Então, hoje em dia, por exemplo, alguns músicos e outros formadores de opinião, ou simples apreciadores de música, até questionam, mas aquele Funaná é que é Funaná. O Funaná tem uma mistura, por exemplo, com sucos, né, absolutamente normal. São a Catuta, Mista, e Papa Nune, Zeca de Fonte, e Vani, Filhos de Coridona, esse que eu tô ali, Alimiora, esse que eu tô ali, em Valência, escatou-lhe outros músicos, a não ser que as questões, que é a música que tinha consumido na Cabo Verde, que é músicas de África continental, austral, principalmente de Congo Zaire, que é sucus, que não nota fadeca. Então agora, depois de independência, vendo para a cidade e ganhando alguns de evolução, com o Bulimundo, Finação, Cachaz e mais outros artistas também. Pronto, então a música bate apanha aquele peso. Então, e aí entra tanta coisa na música que assim, define música de Cabo Verde em si, que é muito fácil, porque já há uma mistura. E Cachaz, vindo que, de estudo, que é, ouvi que é baixo lá fora, bem com algumas ideias. Eletrônicos, de eletrônicos, trazer alguns instrumentos como de baixo, guitarra, solo, bateria, introduzi-lo com o Funaná e foi um casamento quase perfeito, né? Então, cantas bar e Holanda, que volta, Zequinha Flam. Zequinha Flam, o disco já está gravado, então, como que fica, sabe, e vamos ir lá, casa cachaça, com ferramenta bom. Então, vamos ir lá, casa cachaça. E cachaça por música, mim fica admirado. Como olha, foi um trabalho com sonoridade própria, diferente daquela que alguém está acostumado de Bulimundo. Cachaz, para mim, foi um revolucionário. E por isso, Cabo Verde foi isso, porque Cachaz é justamente que nasce onde que focaliza, que é Funaná, que foi esse ponto forte. Pronto. E segundo onde, é Cachaz que traz praticamente Funaná do interior de Santiago para a cidade da Praia, onde que ganha aquela expansão que teve, que ganha aquele nome que tem. Porque antes disso, e que está falando na Funaná, né? Está falando praticamente era na Baggio Gaita. Para o Baggio Gaita, que é aquele tipo que está fazendo, tipo de Anton Barreto. Está fazendo na Anton Barreto também de Santa Cruz, e Clóquio Coderidona, Rico Preta, e muitos outros, Jota Soares, muitos outros tocadores de gaita que não tem, né? Vários músicos que aparentemente o nome se transforma na música, começa a investir, a desenvolver música num outro setor que ninguém quer se apoiar. E Cachaça,
vindo que, de estudo que eu fiquei baixo lá fora, e bem com algumas ideias. Vim para instrumentos eletrônicos, vim para funaná. Entra na Bulimundo, tive que pagar num período de um mês, de 30 dias, que é um tempo relativamente curto, apanha um repertório de 70 tal música. Que a coisa foi um trabalho duro que teve e também uma grande experiência e graças à paciência que a Tchás teve. Primeira vez que o Bulimundo vai tocar na São Vicente, tudo alguém chama até a Francisca tocar diante. Mas quando o Bulimundo grava disco aqui, torna bem. Nunca tem cor, nem passou aqui que foi para pôr na bicha para entrar para lá o espetáculo do mundo. Então, as coisas começam a vir a volta. E naquela altura, depois da independência, que as músicas eram vistas como música de vadios, lá para fora, então era bem trazer para palcos ou para cidades da praia, era muito fácil, mas ele consegui, foi revolucionário e consegui. Junto com mais colaboradores, foi Funaná num patamar que é muito bem visto agora. E Cachás desse maior contributo que talvez que dado na Funaná até agora foi graças a Cachás, porque ele teve aquela coragem, teve aquela ousadia de pegar naquilo um projeto muito bonito que até agora, tudo vez que falaram na Funaná, está pensando logo e está falando sempre na Cachás. Então, passando tudo aquele tempo, né? Eu sigo música de Cabo Verde. Sempre tive transformações, no único Bulimundo eu também teve rock, também teve dentro de Funaná. Mas que raiz está daqui? Tanta influência de músicas de vários estilos diferentes, mas ainda música tradicional. Eu hoje em dia me considero um grupo tradicional. Há tempo também tem que ter a coisa de critério. Ter um critério de algo tradicional. Há tempo também. Funaná Catamura, você me lembra? Funaná é sempre Funaná. Então, eu vou Funaná, mas por lei de um que esse negócio, você me lembra? Por um lado, não tenho esperança, mas pronto, com o nosso pequenote, já me pega nele, já me tem ele. Então, eu não espero, mas que os outros que estão bem atrás, põe mais alto. Então, Funaná Catamura. Funaná é tudo hora. Funaná, por exemplo, Funaná tem aquele. Botem vários tipos diferentes. Pareceu assim, meio que é fácil, então, por exemplo, se você sabe aquela essência, por exemplo, tudo que os ritmos de Cabo Verde tem que saber aquela essência daquele ritmo. Se você sabe aquela essência daquele ritmo, você não consegue tocar direito. Estou no Funaná. Funaná é uma coisa simples, mas ele é tão bonito que com 12 notas você consegue andar dentro dele, porque mora a música de Mali. E cadê nota, tchau, não? Tive um desenvolvimento bem grande. Manda botar às vezes no Funaná, Moniquis muda a Funaná, nós moramos na escoladeira, sempre botem que bata criar, sempre botem que bata fazer coisa para estagnar, para pôr mais rico. O facto de não ser a nível biológico ou genético, se quiser, não tem várias origens que bem conflui, e por isso que nós é crioulo. Né? Que acaba para explicar tudo o conceito, que não é uma vantagem. Ou seja, mim, por exemplo, um por canta morna, que parece com fado e baladas europeus, etc., e americano, um por canta batuco, que parece mais com ritmos de África continental, um por usar um 6x8 e estar dentro dele à vontade,
inclusive era um certo brilho de canto, de improviso. E a mim não, mas outros maltes conseguiam fazer boas músicas românticas, a brasileira, e a espanhola, e a italiana. E por ter maltes também, que ia fazer excursões interessantes no mundo de jazz. Você pode ver qualquer palco e por ser cavardiano, tem um modo de tocar, pode chamar a atenção de qualquer outro dos grandes músicos. Mas a razão de que ele, para mim, é uma das razões é o facto de não ser crioulo, tem tudo que é descendência. Portanto, a hora que botei na África, com tudo que é ritmo, e botei na Europa, com tudo que é harmonização, e botei um resultado, botei um produto, um recurso fundamental que é o facto de ser insular. De estar autêntico, de estar conscientemente sob inspiração. Que os homens que vêm antes de nós, que tinha cá o bem, eles resistem. É só, eles com baixo pé de pó, não sei quantos, essas rubeiras, essas mangue que tinha, fosse que tinha, rapaz, resiste, comer lantunas, comer tudo, paja que seria. Eles deixaram o funaná, deixaram o batu, como é esse aqui de pé com ele. Eles deixaram língua, eles deixaram tudo em filosofia, e é isso que fazem. E que é que está mais desgraçado, mas o problema é esse. Esse que é matrícula e tudo aquilo que usa ali. Toco, regressa para lá. Se eu quero fazer, eu tenho que concha que ele é respeita aquele passado, que é alguém, esse é alguém que estava lá. Vivo, carne, coço, sim, avó. Portanto, toco contigo lá. Você respeita aquele passado, você possa. Minha quem está a fazer, e cujo lá manda a fazer, tem o mesmo valor simbólico, tem que ser portador. Esse conhecimento de realidade de nossa história, ele é fundamental para a arte. Na arte ele é fundamental, porque coisas que não se atuam. Botaste a matriz de uma hora de Boa Vista, botaste a matriz de uma hora de Brava, depois botaste a matriz de São Vicente, botaste a matriz de Fogo. Quer dizer, cada ilha consegue pegar a mesma coisa, de acordo com o temperamento de cada pessoa, de acordo com técnica e capacidade também de instrumentos que se utiliza, esse dá um cunho muito pessoal. O princípio ele nasceu na Boa Vista, ele foi criado na Brava e ele foi modernizado no São Vicente. Por exemplo, na Boa Vista, segundo está falado, morre da origem da Boa Vista. Essa toca morna, se sou um bocadinho mais acelerado, se chama de galope, morna, galope. Morre de Brava, já mais lento. Morna de São Vicente, já um bocadinho mais fácil. Não é? E de praia também, mesmo andamento que São Vicente, que a única diferença, que morna de praia, é feito mais na tom maior. E São Vicente varia. A mistura maior com menor. Morna é um estilo de música em quatro tempos, que em princípio nasce na Boa Vista. E ele nasceu na Boa Vista, quer dizer, a primeira morna foi Brada Maria, que parecendo ninguém quer saber de onde é, quer dizer, ninguém quer saber o autor. Tem vários estudos sobre isso, cada um está dando a sua opinião, mas nunca ninguém soube realmente o autor. Mas Eugênio Tavares, quando ele olha como as músicas estão perdendo tempo, então ele recolheu. E ele dá aquele formato que nos conheceu hoje. Não tinha aquele padrão de morna que é de Brava, que mais ou menos fica definido para Eugênio Tavares, no conteúdo de letra e particularmente na parte de melodia. Você vê como Eugênio Tavares foi quem que era músico que te musicava ele. A maior parte de suas composições foi o José Medina. José Medina. Então, músicos em geral de Brava,
no aspecto de melodia, se padroniza um modelo de morna que me entende que tem alguma coisa a ver com o fado português, com o fado popular de Portugal. A moda nunca pode esquecer que na Brava, por causa de povoamento de Brava, a cultura portuguesa era muito forte. Compositores como Eugênio Tavares e outros, né? Próprio Eugênio, por exemplo, ele está fazendo essas composições numa guitarra portuguesa. Né? Guitarra portuguesa tocado aquele estilo de viola. Né? Então, que ele é uma outra característica de Moras e Brava. E tanto é que instrumentos de Brava, ainda nos anos 60, no meu tempo, além de violão e violino, é bandolim e guitarra portuguesa. E viola braguesa, que é aquele nosso viola das cordas, né? Que era muito utilizado, portanto, que na Brava, naquela época. Meu herói maior, sem dúvida, o Eugênio Tavares. Uhum. Deu uma adoração enorme para o Eugênio Tavares. Até a gente brinca, assim, na hora de choque, coisa. Falei, quem se brava, a única coisa que te chateia quase, embora a minha mulher de brava, gosta de quem se brava, a única coisa que te chateia quase é a mania de pensar no Eugênio Tavares, só dissesse. Se boa hoje a estrutura da nossa guerra é que a Santa Cica, que é Londres, do formato tradicional, uhum. é com música tradicionalista. Uhum. E acima de tudo, é o recado quem gosta, para mãe, é aquele amor para Cabo Verde, quem está a falar lá, e que se calhar nós tudo no tempo, por isso que acredito também que deve ter tido aceitação. Me gosta da minha mãe simplesmente como é minha mãe. Até exigir para ser a melhor mãe do mundo para querer o Kralchão para a minha mãe. E também, na nossa guerra, quem é que é aquele tal amor que está cremoso? É um amor incondicional, de facto. Beleza, tem músicas que te louva a ilha com criar, São Vicente, que te louva Mindelo, Noite de Mindelo, que te fazer parte de um repertório. E outros temas também extremamente bonitos, um grande compositor de todos os tempos. Beleza, meu filho, 58, já me estava mais crescido, não te lembrar dele. Eu estava morando na mesma zona, no fundo de tudo. E naquela vez, pais tinha coisa, menino que podia sair de casa, quando é fora de hora, que esqueceu onde é que ele estava. Bom, na meio disso, percebi Beleza que tinha vindo de Lisboa. Beleza estava a levar para Lisboa, ele voltar numa cadeira de roda, vai lá, e mim fui um dos quais que vai assistir Beleza até desembarcar. Ele vai morar ali diante da Torre Adriana, não está a frequentar a janela de Beleza, mas nunca me entrar ali diante da Torre Adriana. Não está sempre a espiar Beleza naquela janela, estava lá dentro de tocar, está a tocar. Bom, um bem tive uma possibilidade, quando ele passar para o Matador Velho, me aproximou uns meia dúzia de vezes até quando. Um conche Beleza conche-me, e quando não conche-me, nunca está a largar sem casa. Nunca está a largar sem casa. E ele também, no filme, bem gosta muito de mim. Às vezes me está a dormir até na casa de Beleza. Ele gosta muito de mim, ele estava a fazer esses músicas lá. E ele me tinha uma pessoa para cantar. Para cantar, sempre. Ele estava a dar-me de primeira mão, ele estava a fazer música, ele está a ensinar-me. Não está a escrever verso. Ele está a escrever verso, não está a escrever verso, não, que me está a tomar parte naqueles versos. Ele está a dar-me verso escrito. Ele estava a ensaiar-me, está a cantar que eles morrem logo a primeira mão. E de maneira assim, com muito tempo de história de uma Beleza, gesto de Beleza, maneira de ser de Beleza, acompanhar muito, muito, muito. E um poder dizer que a minha maneira de cantar, minha Beleza, dá-me muita teoria, acompanhar muito sem maneira de cantar. Que a Beleza sem maneira de cantar, não era uma maneira de cantar, não era um estilo próprio dele. Era um estilo que ele era forçado, porque se cheio, que estava a dar-lhe muitas vezes para aguentar uma nota. E ele estava a repetir aquela nota. De uma vez. Dentro de
se a parte musical que ele tinha, ele está a repetir de uma vez. E com o tempo me bate a ganhar aquela experiência de beleza. Bate a ganhar, mas já não era por falta de cheio. Me está a fazer já, que é um mochal muito interessante. Não tenho compasso de meu, um poder apanhar compasso de uma vez, um poder apanhar tudo, mexer um bocadinho de compasso, que é pum. E ali, fazer-me ganhar em estilo próprio. Quando estou repetindo alguém, toca morno. Depois tem acompanhamento, falou que tem aquele bordão. Depois tem. Aquele bordão ali que é muito importante. Lembra que ele... Que é tudo muita coisa, mas aquele... Vou contar agora como é que ele se chamava variações, né? Ele se chamava variações que é recursos de embelezamento de morno, né? Que ao fim e ao cabo, variações, que a gente estava variações, é parte de escala de acorde que você está, né? De notas daquele acorde, que você dá, né? Dentro daquele tempo de compasso, para embeleza morno. E também às vezes tem improvisar pequenas melodias rápidas, né? Que se chama embelezamento de morno, né? Que no chama no crioulo, não está a fazer variações, né? Esse é um modelo, mas tem uma série de variantes, né? Tem uma série de variantes que o poder utiliza, né? O poder. Botar-te adaptar, tipo da consoante é a corda onde que você está, um tônico onde que você está, tem que botar adaptar esse modelo, esse padrão de acompanhamento. É, fazemos ré menor lá, velho. Por isso, em beleza, você se morna. Jamou, já em a terra. Beleza, te dizes verso de uma vez. E qualquer cantor te dizer, jamou, já em a terra. Beleza, está apanhado. Jamou, já em a terra. Pequenininho. Ele acaba a ser sílaba ali. Na Marta nasce. Na onda de mar. Na onda de mar. Essa é a beleza de cantar. Na onda de mar, ele parece. Ele está aguentando de uma vez. E mim, outra pessoa normal está a dizer. Na onda de mar. Ele parece. Com o menino na vez. Beleza, está apanhado. Ele parece um menino na vez. E um ganha aquele estilo. Que é para mim bem ser um estilo próprio, um mochal interessante. E esse estilo de beleza acompanha, ajuda-me a ter um estilo de meu. Um estilo que, como pode dizer, que me une que tem esse estilo de cantar mornas. Sem dúvida, muito chaco de que as músicas a nível de morna e também de coladeira, de que as mais bonitas já feitas na Cabo Verde também, Manuel Novas, graças a Deus, é um de que escolho pode. Manuel Novas é do Wanchan, assim, a pessoa. Tu fala de uma forma poética, mas de uma forma linguagem geral, tu pessoas te falar, que é uma poesia complicada. Tudo gente fala, mas ser letra é uma letra incrível. Prova de amor, um trovoador. Boto vi Apocalipse de Manuel Novas, boto vi vários tipos de música, daquele tipo lá é que te abri para a sua loi ao que é que te passar. E música é uma forma de contestar o que é que está dentro de boca, te poder fazer de outra forma. Talvez boca saber, manda sofrer. Me chama.
sofre cheio, falta morrer. Minha sofrimento já cati me tira, já me sofre tanto na minha vida. Talvez boca conche, dor de minha peito. Boca pode valiar minha grande afeto. O chave de ouro abre minha coração. Vou bem escutar essa minha oração. Bem, costa a cabeça, não é preto. Morna tem também aquela parte onde que nos está preso dentro de mar. Nunca tem forma de bem, mas no espírito te levando além do mar. Mesmo com os amantes, conservando aquele raiz de bordão. Portanto, naquele instrumento, aquele raiz, primeiro, eu tenho que aprender aquele raiz. Primeiro, se eu aprender aquele raiz, eu até consigo tocar música. Céu já cinzentar e manhã de tava cheio, dia já nascer. E as distâncias que está atrás me esperar, de tornar tempo de novo, abrangido da minha peito. Oh, bela, vou sonhar com um mundo novo, lá atrás do horizonte. Tenta pôr em comparação Beleza e Eugênio, Manuel de Novas, J. Monte e Ano Novo. Tem uns que acham, tem uns semelhança elevada, mas não. Cá tem parecença. Parecença é naquilo que é natural. Não cria um ritmo, para ter uma melodia completa, para ter um certo número de acordes, aquilo que era básico, Beleza muda. Beleza mete outros acordes, que formata uma hora mais bonita. Mas Eugênio fazia uma mudança de tom há muito tempo. A colhadeira é um extrato da morna. É um 2x4, a morna é um 4x4, lenta. A colhadeira é um extrato da morna. A colhadeira é uma música muito mais recente. As menininhas de moço ser, a tua maneira tem perda. Cá vocês falam mal deles. Na verdade, coladeira foi uma variação de morno. Foi um morno um pouquinho mais cavalgado que chega a coladeira, não é? Tubarões vem numa época em que, de facto, que tinha grande influência de música estrangeira na Cabo Verde. Então, Tubarões procura manter aquela linha de música de Cabo Verde na sua essência. Embora, por exemplo, e logo gostar também de cantar alguns outros géneros, algumas músicas brasileiras, espanholas, etc. Mas ainda pensa uma época que te influencia. Cresceu, pra que chorar, pra que brigar, se nunca nós dois não se entender. Cate a voz dos dois sem caminhar,
se é para só te ver presente. Pensar na futuro que está para nós frente. Cá é cena de onde te bem estragando. Que se um passado pode te me ligar. Pensa boia já me demonstrar. Sou bom nesse mundo com te amar. Boquinha flor com te adorar. Mim te beijo por tudo amor. Acredita-me, Matogorães é um grupo que marca uma geração, com um género de música, uma forma de fazer música na Cabo Verde. E, uma grande vantagem que Matogorães à altura tinha era que não trabalhava discos por temas e músicas consistentes que tinha algum significado, algum sentido, daí que nas músicas é sempre atual. O conjunto Mora Bulimundo, tipo Pepe Bulimundo, Tubarões, que é um grupo grande, Finação, tudo que é outro grupo, e exigência é outro para Mori. Tem que dedicar mais. O gente está esquecido, porque é música de Cabo Verde. Chega muito rápido nos ouvidos de muitos, por simplicidade, porque a simplicidade vem de difícil. Coladeira tradicional é sempre, por exemplo. Agora, claro, isto é assim muito simples, né? Então, tecnicamente não podemos melhorar, que é assim. Cabo-verdiana é um músico que tem demonstrado uma certa versatilidade, sobretudo na assimilar a música dos outros, né? Assimilar a música dos outros, tocá-lo tão bem, odeias, e que ao passo, ao contrário, é que até verifica o mesmo. Não está direito? Não pode começar? Ok. Começar de cantar, minha pai era música, minha pai uma beleza, era primeiro primo, não tem família que é música, não tem um irmão que está a tocar instrumento de folk, que vem na Dakar, está a tocar na banda municipal,
desde criança, de cantar? Sim, minha avó estava dizendo que quando me era engenheira, me dava meter entre pernas assim, minha pé, e me de cantar uns cantinhos, ainda de lembrar. Tudo o país que a gente viajava, cá, de onde que boé? É de Cabo Verde. Cabo Verde? Acho Cabo Verde, onde que tá fica. Mas depois de um tempo, as pessoas começam a estar, Cabo Verde, cesárea, né? O fenómeno cesárea Évora teve um aspecto extremamente importante que está marcado também na música, que é regresso de um certo olhar para a música tradicional, mas tradicional naquele sentido de toca, de que forma, mas não onde que tinha aquele um simbolismo à volta de violão e cavaquinho, música fica um bocado minimalista, Sucre Francisco, com alguns trabalhos que Cesária faz, que até parece um projeto pensado para vir de lá fora, assim, mostra uma imagem de Cabo Verde. E, portanto, teve um retorno à música tradicional usando que as ferramentas lá. Assim, já aproveita o irmão que estava lá, ele disse, vamos te aproveitar os outros que te li. Os outros também gravaram um trabalho em Cesária, que é espécie de um noite caverneada. É mal se ele estivesse lá, eu sei, já te explico a gente. É mal se Cesária estivesse lá na Ofélia, ele chega lá, ele pedia para cantar, ele queria cantar, ele dizia, canta tal música, ele te dá se nota, que ele toca aquela música, ou te faz a introdução. Essa que foi a ideia daquele trabalho que não fazia uma Cesária, que é Mar Azul. Eles entraram nas tutes e noite. José, não teve uma noite cavardiana. E sei, Mar Azul. Grande disco. Para mim, um dos melhores de Cesária. Vou fazer bescoladeira dessa maneira. Pavo de mãozinha, sol de espontão. De manhãzinha. E minha voz, pensei, foi o seguinte: se não estava a gostar mais esse rapaz que é o Duarte. Ele está a tocar um chelinho, então ele está a tocar violão, mas está a tocar um pouco de cantar. Mas está tudo em um lado que estou aí, mais lá de cantar. Nunca deixo de estar a cantar nem nada. De cantar lá assim. Mas eu fico lá de escutar e dizem, não, eu tenho voz, vamos cantar mais alto. Foi assim a minha voz que abriu. Mar Azul foi, diz, que catapulta a Cesária para Ribalta, na Europa. A seguir, o Mar Azul, eu reparei que tive sucesso. Logo a atacar. Miss Perfumado. Estou louco. Miss Perfumado foi disco de ouro. Lá, sucesso de Cesária, louco. Consagrar. A Cesária Évora vem dar um novo fôlego, digamos, à parte chamada música tradicional cabo-verdiana, para além de ser daquilo que ele fazia e do impacto que teve, digamos, a nível internacional. Possibilidade de viver de música, pouco alguém te acredita. Mesmo o teu país que desejava para ser filho e meter para a rama de música, e muito menos para a bastura da música. Cesária Évora, que não seja para não alimentar nosso orgulho cabo-verdiano, pode a nossa música, mas tem possibilidade de ultrapassar a fronteira, é fazendo acreditar também, mas cada um de nós pode ter aquela chance. Sem ter mérito de Cesária, que para mim é ser sucesso e de ser mesmo. Mas, muito mais do que música Cabo Verde, é sucesso da Cesária Évora. Mas, e torna a música Cabo Verde conhecida, portanto, e dá uma oportunidade, né? Dá músicos grande oportunidade de acreditar. Para hoje, o Tacha Naturular está falando da música Cabo Verde, que antes de Cesária era praticamente desconhecido. Falar de uma Cesária, estive na Japão, está canta, japonês fica a ouvir, está canta, a água está saindo para hoje, se pergunta a japonês, mas você entende que é que está canta? É francamente se entende, se sente. De modo que Cesária transmite sentimento de povo cabo-verdiano, para mim aquela que foi a melhor coisa que Cesária disse. Sombra de boldinho, deixa-me morrer, tá sonhando, assim que uma bomba
nasce ninho. E música cabo-verdiana para mim tá significa grande coisa para mim. É uma história de nossa vivência. Claro que nós também ouvimos músicas, que nós falamos música de Cabo Verde, já é uma história. É uma história que nós, gente grande, vive e que gosta de nós. Nós também põe na prática. Nós também canta, nós também mostra, nós também passa a mensagem para que os outros mais pequenos também para entrar dentro de nossa história. Então, música cabo-verdiana para mim significa algo muito, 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 muito forte. Então, aqui nunca pude ser tão mistura, nunca pude ser tão mistura estilos de música lá fora, com de nós para mim falar é a música cabo-verdiana. Às vista da situação que a música Cabo Verde desenvolveu até anos 80, inícios de 90, porque a partir dali dá-me a sensação de minhas fracas luzes, que não está ganhando um bocote. Não vi coisas que bullying muito fazer, que é impressionante, que hoje em dia ninguém quer fazer. Não vi composições de Norberto Tavares. Hoje em dia vou encontrar uma pessoa nova de escrever assim, que aquela profundidade lá assim. Na música básica nunca no Toema tem dois géneros de música só no mundo. Tem aquele género feito com paixão, com entrega, com coração e honestidade, e tem aquele outro que é prostituto. E está continuando a existir sempre. Agora, nós ainda não temos na verdade carências técnicas, uma falta de esta escola. E nós, coitado de nós, nós não consumimos fuleirices que vêm do Brasil, Estados Unidos, nós vamos perder ou te descuidar dos valores que não tem na Cabo Verde, das músicas. Mas, bem, está a chamar artista cabo-verdiano, mas desenvolvimento musical cabo-verdiano, mas está bastante satisfatório. De pensar que aqui surgiu uma nova era de compositores e cantores que para bem outra vez mudar essa direção. Hoje em dia a influência é muito mais grande com o desenvolvimento de própria comunicação, a influência é muito mais grande com a televisão da bombardeia, coisas diversas, YouTube, tudo isso. Nunca te acredita naquele e pode ser se tão perigoso. A voz de minhas pais, aquele nome com o coladeiro que existe a tubi na sexto tempo, é que aquele mesmo nome com o coladeiro que minhas pais satubi na sexto tempo. Então, no nosso tempo, é muito importante aceitar a evolução de música cabo-verdiana. Se não tiver forma de defender-se, que está aproximando nesse momento o grande salto no Cabo Verde, é necessariamente tem que passar para as escolas. Hip hop eu já não tanto, mas alguém ser eu rejeitou-te por pessoas que te olha com sua morna, com música de Cabo Verde. Me é absolutamente contra tudo que os géneros musicais que está aparecendo hoje está falando é música de Cabo Verde, não é? Então, a música de Cabo Verde, para mim, é aquele absolutamente tradicional, aquele que realmente nasceu na Cabo Verde, né? Tipo morna e coladeira. É a música que os jovens mais te consumem e que parece ter mais facilidade de expressar essa ideia. Rap crioulo, de uma forma geral, tu não
está num bom patamar. Cavaquinho, de, sei lá, Jacin, ou Frank Cavaquinho, agora de cima de um beat. E de uma outra maneira, agora no começo até tem uns raízes, principalmente agora que se produziu em hip-hop na Cabo Verde, começa a ter misturas com música de Cabo Verde. Então que ela está trazendo a nossa característica própria, que é músicas de Cabo Verde que pode perder. Porque chegar naquele momento onde é que o mundo da arte está reconhecendo como coisa válida, como coisa necessária, e já não tem espaço, que era o que não tinha todo o tempo de lutar para ele. Ter estado presente naquele principal palco do país, tocar na rádio sem ser discriminado. Então, naquele parte de onde é que pessoas tu vi, pessoas tu procura nós. Vou tocar uma hora, não vou ter que aprender a tocar um instrumento. E para hip hop, boca tem que saber tocar um instrumento. Basta vou conseguir manejar um computador que toque um beat, vou achar agradável, porque ele é um meio. Pouco exigente, vou mandar uma mensagem a isso. Depois podia simplesmente falar. Ah não, pode pôr um toque de um beat por baixo, entre canais. Então, uma morte chamada Cabo Verde de 2000, como fizemos em 1980. De esperar aquela esperança de um Cabo Verde melhor. És vida, tá com mau navio, sem rumo e sem destino. Vida de crioulo é navegar. Não tem um colega chamado Um Crioulo na França, como tu contar. Como chegar lá, que dificuldades que tive. Tudo mal, estás a me organizar coisas, vou fazer colher para mim, que do que passar com dizer, não, então só que não estudo. Quer dizer, tudo que me escrever, há sempre uma mensagem. Navegador, nós vida foi sempre assim, nesse mar só de amargura. Me escrevi sempre da maneira de uma coisa. Porque uma melodia, vou ter que ter com uma mensagem para servir de qualquer algo para a gente ouvir, para ler, para saber. Vou ter de que a melodia, uma música, é um veículo. Que vai para toda a parte do mundo, entrou nos ouvidos, por exemplo, ah, mas se o senhor fazer uma coisa, é como se a terra assim, ou assim que ele passar, tanto assim, não. Não tem que ter sempre que, infelizmente, a nossa geração está com um bocado de uma preguiça mental. Rap é nem negativo, mesmo quando ele te falar de violência, quando ele te fala de coisas que aparentemente parecem negativas. Porque o que é que aquela pessoa te tenta mostrar é um espelho de uma realidade que te existe. Hoje, já vou deixar, por exemplo, um jovem de 25 anos, vai dizer que era músico, mas ele vai tocar o quê? Não, vou dizer rap. Agora, é claro que botei-lhe numa figura de enquanto aquela pessoa demonstrou a ele enquanto uma realidade que existia e te mais jovens atenção para ele, ele enquanto e botou outra figura de uma pessoa é querer perpetuar aquela coisa lá. E hoje, se rap criou um ligado onde é que ele está, é porque botei essa primeira figura de um título dizer pessoas que ele MC te falar de uma realidade que existia e porque a população também te incomodou com aquela realidade, ele te dizer assim, que linha voz, ele te identifica aquele. E jura para a comunidade, principalmente, jura para a comunidade. Porque pode jurar com dinheiro, sair de pobreza, mas pode jurar com música, alertamente de cada um, assim, não está trazendo nós de pobreza, nós tudo, uma comunidade inteira. Então, acho que a principal diferença gosta é a realidade. É, quer dizer, não é desprezando. Mas, não estou deixando, porque qualquer música, quer tocar música de outros povos, respeitosamente, deveriam passar para a música de Cabo Verde primeiro. Para poder chegar lá fora e perguntar qual é que a música, a boto carrega, agora eu mostro a música de cabeça. Acho que a Grinha Cita com aceitação maior, modo, mesmo por parte de rappers, a Cita fazê-lo mais sério, a Cita. Coisa, acho que ele também é dizer parte da música de Cabo Verde, porque é músicos cabo-verdianos que está a criá-lo também. Não tem aquela preocupação de manter aquele esqueleto. Que é nosso.
Muito te interessam também para aproximar um bocadinho não de aquele estilo tão tudo americano que deixou de fazer, mas tenta musicalmente puxar um bocadinho para nós música. Embora não pudesse enfeitar de acordo com a tecnologia, de acordo com a evolução de tudo quanto está no mundo, mas ele tem aquela parte que não tem exigir que, de nossa cabeça que a hora que o bom música Tubarões te toca, antes de tocar uns 12 segundos, de estar tacitamente identificado com Tubarões. É sempre bom. Vou poder ter nenhum moço gênero, mas vou dar o toque. Mim, todo dia me está a escrever, todo dia me está a ler. Para a memória está sempre. Hein? E a hora que vou sentir vontade de compor, a memória está a. Mas pouco tem nada na cabeça, nada que está entrando no papel. Se as músicas têm nada, então as moças ler, ouvir outras pessoas, moças escrever. Nunca pode manter morna e outros estilos cabardianos fechado dentro de um redoma. Hein? Porque senão ele está a acabar, logicamente. E nem para o tchan americanizar. O que ele mestre fazer é identificar o que é bom num estilo e aplicá-lo dentro de contexto cabardiano. Isso é que é importante. Não continua crioulo, porque quer dizer hip-hop, mas não precisa de crioulo. Não chega em todo lugar. Rapaz sem juízo é uma prova. Perfeito disso. Não se fazer música por amor ao povo. Então, cabelo e pena, se é pôr no festival, ou é que põe. Realmente, não te queria estar no festival, botar-se lá para outra criatinha e tudo aquele povo por frente, para você transmitir uma mensagem. Bachart, Spavi, Kiddy Bonds. E ainda por cima, isto é fazer um hip hop nice para fronte. Spavi fez uma coisa que me achei incrível. Spavi conseguia cortar, que os mocinhos são vicentes, tudo que espalha para o Mariotte. Cortar. Boca até manda nome, boca também manda boca de filme de Mariotte. Então, detalhe. Não tem falado de coisas direitas. Hoje, tendência é procurar uma frase, duas ou três frases que te chega mais ao público. Botou a massa te bate para show, está a cantar com as letras, quando vou te falar de político, este vaiar, porque este senti na pele que o que vou te dizer no microfone, essa é realidade, não é nada que vou te inventar. Antigamente, composições tá saíba de dentro para fora, não é? Onde é que um compositor tem uma ideia, já ele tem já aquela ideia na cabeça, como é que é letra, como é que é música, às vezes também tudo junto, às vezes também partes, não é? Mas é uma coisa que tá saíba de dentro para fora, né? Quer dizer, quando ele chega lá fora, você mostra realmente o que é que estava dentro de um compositor. Isso que eu te quei de céu, não tens de trabalhar. Tu trabalha todos os poemas, tem que trabalhar. Para tchau, uma mensagem. Então, tu é tchau, então é tchau, tchau similitude que rap fez na tchau parte do mundo. O que é que te acaba para diferenciar tchau vez é aquela sonoridade. O que está interessante é que justamente as músicas urbanas de Cabo Verde está interessante porque tu utiliza tchau música tradicional. Esse é que é nosso forte, porque muitos países na música urbana utilizam beats americanos, outros, então esse que mexe nessa cultura. Nós estamos a utilizar o tchau música tradicional, o que é muito bom. Hoje é completamente diferente. Né? Hoje está preferido para um ritmo qualquer, né? E riba daquele ritmo, aí cria alguma coisa. Né? Então, cata sair com aquela propriedade que não tinha antigamente naquelas monas de Brava. Não só de Brava, como de São Vicente também, mas que as monas antigas. Né? Onde é que coisa está saída naturalmente, inclusive temas de música também era absolutamente natural. A gente tem que poder nunca fugir à época que a gente vive. Processos poder tomar em verdade para caminhos diferentes, mas que tem em verdade por acaso. E sempre tem causas específicas é que te leva aí, seja qualquer, digamos, que educação musical que tem seguido ou que é uma linha que tem sido promovida no país, seja qualquer forma, qualquer, digamos, que linha de música que tem sido promovida a nível de mídias, já que não tive de falar numa época onde é que rádio, televisão e principalmente meios digitais têm ocupado um
digamos, com uma parte bastante grande na vida de novas gerações, de adolescentes, de jovens, nunca poder esquecer que é tudo uma linha de promoção e eventualmente de comunicação. Quando tu vimos outro falar de arma, de violência, nessa música, de alguma maneira é um sinal que alguma coisa está melhor. Música tradicional para mim, ele que já melhor. Mas deve, não deve juntar tudo isso junto. Ele está a ficar bonito. Pessoas te falam de morna, funaná, mazurca, não sei o quê, não sei o quê. E a gente ainda fala da hip hop como sendo música de Cabo Verde. Música, um estilo trazido para Cabo Verde, mas não de nós. A situação do país está a fazer que ele tem influências também de outra parte do mundo. E aquilo é que é a nossa força. Nós, nossa força é que não sabe integra tudo aquilo que também de fora e fazer essa mora ser de nós. Por isso, me sempre lá fora, a frase Cabo Verde é a verdadeira música do mundo, porque tudo alguém tem um pedaço dentro de música de Cabo Verde. E, pô, às vezes, um texto tão discriminado na Cabo Verde, queimadas, que dás muito valor. Mas para mim, tinha que dar muito mais valor que rappers, para mim, é de que já me jura que tem grinha assim na Cabo Verde. O importante é qualquer criador estou a falar a verdade que está a tocar na alma e compartilhar aquela verdade com o público. Não estou a que tem ninguém é que quando bota perante algo é que te saiba da alma e bota sentir que ele é verdadeiro, que te vai dizer que ele não é um trabalho bonito. Vou poder dizer que te gostar, um que te gostar, gosto é relativo e isso não que te discutir, vou poder dizer esse género ali é mais interessante e que ele é menos interessante, gosto é relativo, vou que te discutir, mas vou poder negar que aquela pessoa está na sua área, ele está a fazer de coração. E para nós jovens artistas, que conselho te darás? Tens de continuar de cantar ou de tocar, aquele arte que estiver, porque tudo tem um dia que ele tiver para acontecer qualquer sorte ou algum sorte dele, aquele dia te diga. Lá de minha casa, me cantam, bata dona, temo que o meu chão me sorte, não por isso. E qual é o segredo que te revelares no sentido para conseguir um bom nível profissional, digamos, para ser um artista profissional mal de cesárea? Pois que aceito seja raiz. Mas de mim que nunca aceito. Então, quem tem a morna, lá nem a violão, amanhã que vê aqui, ou qualquer mais acompanhamento acústico, em a música de Cabo Verde, como te cantar, num convívio dele, aquele lá assim, é com ter sucesso ali fora. E será que Missa Paula está a de rap tem lugar na música ao verde? Muita pensa que uma deste Cabo Verde, por exemplo, já não estava a fazer rap. Que era pessoas conversar em cima do ritmo. Esse é que é rap. Pessoas conversar em cima do ritmo. Ouvia-se nisso. Era onde vim falar. Thank you.